Qual é esse homem cujo nome começa com a letra A e que te ama? Respira fundo, se concentra. Você está no Claro Evidência Online. Já aproveita, decreta nos comentários. Eu decreto a vitória de Deus em minha vida. Já entra a decretando a vitória em teus caminhos. Eu decreto a vitória de Deus em minha vida. Vamos lá. Quem é esse homem cujo o nome começa com a letra A e que te ama? Hum. Deixa eu te falar. Fala aqui sobre alguém que teve que te colocar em erro. Me fala sobre um homem que teve que colocar uma venda nos olhos, mas porque ele estava seguindo ordens de alguém. Esse homem te ama, ele tem uma consideração e um carinho muito grande por você, mas ele teve que seguir ordens. E as ordens estavam sim em não poder te trazer alguma formação específica. E isso lhe gerou um adiamento, um atraso. E até mesmo você não quis saber desse homem nem pintado de ouro. Mas o tempo mostra quem é quem. E o tempo inocenta essa pessoa, esse homem aqui. E será o fim de uma discórdia, porque esse homem te ama. Pode ter certeza, tá? E tudo será esclarecido.